lado agora. Marido e mulher, mulher com mulher, homem com homem. Lança uma palavra profética para ele, para ela. Diga que a vitória é nossa nessa noite de Santa Ceia. Varão, segura a mão dele. Em nome de Jesus, dá um abraço nele. Profetiza algo da parte do Senhor. Profetiza algo da parte do Senhor. Eu quero profetizar no teu lar agora. Eu venho como profeta de Deus. Profetizar. Em nome de Jesus. Aquela moça não vai morrer. Aquele rapaz não vai morrer. Meu Deus está desenganado, não vai morrer. Não vai. A última palavra é aleluia. Soberano Deus, amado Pai Celestial, Senhor da glória. Deus amado, tu é eterno.